Quero te contar que tem festa em Bom Jesus da Lapa, no Vale do São Francisco. É o Lapa Folia que começou desde ontem. Quem está acompanhando tudo de pertinho é Miller Nunes. Miller, deu para ir para a festa ontem ou teve que dormir cedo para trabalhar hoje? Bom dia para você. Bom dia, Thaíque. A gente está praticamente de virote aqui, eu e o cinegrafista Fernando Correia, acompanhando essa festa. Mas é um trabalho muito gostoso, né? Nesse momento, aqui em Bom Jesus da Lapa, fazem 28 graus, o dia já começou ensolarado, sol bastante forte, muito calor. Como foi a primeira noite do Lapa Folia 2020? Quem se apresentou aqui ontem foi o cantor Léo Santana, pois ele abriu a festa desse carnaval que é antecipado aqui. É um dos principais carnavais, festas de carnavais aí do interior da Bahia. Quando a gente está pensando no carnaval daqui a 3 semanas ainda, por aqui já tem muita festa. Ontem a avenida ficou lotada, o gigante mostrou um pouquinho do seu repertório que vai apresentar aí nos principais circuitos do carnaval desse ano e mostrou aí o pagode baiano. Teve também Trio da Ruana, que fez um som aí de arrochadeira, muita gente gosta, e a avenida ficou lotada. São 3 dias de festa aqui em Bom Jesus da Lapa. Começou ontem e vai até o domingo. A expectativa da Prefeitura e da Polícia Militar é que mais de 50 mil pessoas curtam essa festa aqui em Bom Jesus da Lapa. São 7 blocos e mais de 15 bandas. Hoje tem Gig Gueto, tem La Fúria, a cantora Lidiane Costa, a banda Afrodisíaco e também tem o som do Toninho e Cia. Até domingo, muita festa aqui em Bom Jesus da Lapa, que é conhecida como a capital baiana da fé. Logo ali atrás, gente, ó, tem o Morro do Bom Jesus, lá fica a gruta. Bom Jesus da Lapa recebe muitos fiéis durante todo o ano, mas nesse final de semana quem vem para cá são os foliões. Eu conversei com alguns deles, eles contaram para mim que estão vindo de várias cidades, né? Tem a cidade do interior aqui da Bahia, muita gente, também de outros estados. Muita gente aí já se preparando para o carnaval e aqui começa primeiro. Thaíque, volto com você aí no estúdio. Obrigada, viu, Miller? Vai descansar agora um pouquinho. Você falou da temperatura, a máxima pode chegar a 35 graus hoje aí. Tchau, um beijo, bom dia.